Boa noite. Já estamos de volta com o governo agora. Os 16 municípios da Ilha do Marajó, localizada no norte do Pará, vão receber um reforço no combate à pobreza, exploração sexual de crianças e outras violações de direitos. O presidente Jair Bolsonaro assinou hoje um decreto que cria o programa Abraço Marajó, uma força-tarefa que envolve ações de 15 ministérios. O Marajó Vamos adotá-lo, né? A Damar já adotou e nós vamos adotá-lo no que for possível para do governo para integrar cada vez mais você e a sociedade. Segundo a ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, o programa é audacioso e pretende acabar com um problema social antigo na região. Para quem não se lembra, o Marajó ficou mundialmente famoso pelo abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes, que ainda hoje, infelizmente, sobem nos barcos para trocarem seus corpos frágeis por comida por centavos, por um litro de óleo por combustível de embarcações. Hoje, damos o primeiro passo para acabar com isso de verdade. E nesta terça-feira, o presidente Jair Bolsonaro encaminhou ao Congresso Nacional dois projetos de lei que alteram as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária de 2020. O envio foi publicado em edição extra do Diário Oficial da União. Os passageiros votaram e os melhores aeroportos do país foram premiados hoje pelo Ministério da Infraestrutura. Os terminais de Brasília, Campinas, em São Paulo, Curitiba, no Paraná, Vitória, no Espírito Santo, foram eleitos melhores do país. O prêmio foi entregue nesta terça-feira pelo ministro da Infraestrutura e é baseado na opinião de mais de 90 mil usuários dos 20 maiores aeroportos do país. Nossos aeroportos não ficam devendo em nada. Os melhores aeroportos do mundo, da Ásia, da Europa, dos Estados Unidos. É, temos infraestrutura de qualidade e, e, mais do que isso, temos um serviço público de qualidade. Foram avaliados indicadores como raio-x e controle migratório e aduaneiro mais eficientes, restituição de bagagem e melhores serviços aos passageiros. Para o ministro da Infraestrutura, o setor aeroportuário é promissor e os números mostram que o o governo está indo no caminho certo. A concessão representou uma grande corrida em direção à excelência. Por um lado, trouxe investimento, trouxe experiência. E essa experiência foi capturada também né, pela Infraero e todo mundo ganhou. Todo, o sistema todo cresceu. E o governo agora termina aqui. Uma boa noite para você e até amanhã.